Governador Valadares recebeu uma ação de eficiência energética da CEMIG, a Companhia Energética de Minas Gerais. Estudantes de uma escola da cidade de Dom Cavate receberam orientações sobre o uso consciente da energia de forma lúdica e divertida. Ah, eu quero ver a reportagem, balança. A busca pelo conhecimento foi o objetivo que trouxe os alunos da escola estadual, professora Ilma de Lana, a Governador Valadares. Eles participam da Olimpíada Nacional de Eficiência Energética. Aqui, os estudantes são orientados sobre o uso moderado de aparelhos elétricos de forma divertida nas tendas da unidade móvel da CEMIG. Essa é uma experiência para eles, né? E o objetivo também de despertar a curiosidade e também a questão da economia de energia. Porque quando se economiza energia, né, você também vai economizar, né, dinheiro. E esse projeto da CEMIG, ele é muito importante, porque faz com que o aluno ele possa levar para casa essas informações e começar desde cedo a consciência em relação ao uso eficiente de energia. Conscientizar e orientar sobre o uso sustentável da energia elétrica, os alunos, através de maquete e jogos interativos, são estimulados ao conhecimento, abordando também um tema geralmente chato, que tem início com a cobrança dos pais. Os alunos da escola Ilma de Lana, da cidade de Dom Cavate, vieram para poder aprender um pouco mais sobre a economia de energia elétrica. E em casa, quem cobra mais sobre a economia? Pai ou mãe? Ambos. Ambos? Pai ou mãe? Ambos. Ambos. Pai. Minha mãe. Pai. A caravana visita mais de 100 municípios mineiros e este ano estacionou na Praça dos Pioneiros para elevar o nível da conversa sobre economia de um bem caro que às vezes é desperdiçado por puro descuido. Às vezes sim, é porque às vezes dá uma... a gente escapa, né? Porque às vezes a gente não percebe nem nada, né? Eu gostei bastante do game de realidade virtual, que acaba mostrando pra gente muitas coisas que a gente pode contribuir para o uso consciente de energia. Eles falam que esses que usam esses óculos aí são os mais gênios, né?